Nerds, tetudos, fãs de jogos, aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports. Vamos ao que interessa. A partir de agora, compararemos as duas armas que vêm para a Season 2 com as outras armas restantes do Warzone integrado com o Cold War, e vamos ver se a Pharah 8-3 e se a LC-10 se encaixam em algum lugar no meta, em comparação aos fuzis de assalto, no caso da Pharah, em comparação às submetralhadoras, no caso da LC-10, para que você possa desbloquear os seus acessórios, para que você possa comprar o seu passe de batalha, ficar de boa e saber que você está bem munido para as trocas. Nerdinhos e todos fãs de jogos, com a entrada da Season 2 foi lançado também o manual de Warzone. Este manual é a bíblia do jogo, é um compiladão de tudo que você precisa saber para se tornar um jogador melhor. Dentro deste manual você vai ter técnicas e táticas para fazer kills, para fazer jogos de mais kills, para conseguir mais vitórias, dicas de mentalidade competitiva, dicas mecânicas, dicas de game sense para você se desenvolver e ser o melhor dos seus squads. Inclusive, temos aqui capítulos, né, e sessões desse livro: mentalidade de campeão, entenda o jogo, técnicas, estratégias, dicas, questão de comunicação extremamente importante, configurações para você rodar o seu jogo num FPS mais legal. O link estará aqui na descrição. E o preço, ó, bonitinho aqui, apenas R$ 33,00. Vale muito a pena. Se você gosta de evoluir e aprender, inclusive muito sintonizado, muito em sincronia com o tema deste canal, recomendamos a aquisição do manual de Warzone. O site True Game Data, do maravilhoso Tony Unforgiven, já está atualizado com todos os dados. Ele inclusive fez o próprio vídeo dele. Curte, compartilha, dá aquela inscrição lá no YouTube dele, que tá aqui, ó, que é muito bom o conteúdo do Tony, facilmente um dos melhores criadores de conteúdo da língua inglesa para o Warzone. Vamos fazer aqui a comparação dos status base entre a Pharah e a Faak. Por que que eu tô comparando a Pharah com a Faak? O recuo da Pharah 8-3 é bizarro! É bizarro! Me deu dor de barriga de ver o recuo da Pharah 8-3. Vou mostrar pra vocês. Por que que eu falei que deu dor de barriga? Por que que machucou? Porque todos os rifles de assalto do Cold War têm recuo zoado. Não é possível! É inacreditável que os próprios desenvolvedores, que uma própria empresa que gerencia, né, que a marca que é responsável pela, né, que a publisher que é responsável pela marca do Call of Duty, não exija dos estúdios alguma coisa razoável. Os rifles de assalto hoje no Warzone, para serem razoáveis, para serem interessantes, devem ser eficientes a média e longa distância. Como é que você controla esse recuo a longa distância? Primeiro ele vai para a direita, vai mais ou menos 45 graus, beleza, os primeiros 5, 6 tiros aqui dá para controlar. Depois ele faz uma voltinha, desce um pouco, puxa para a esquerda, vai subindo. Cara, isso aqui é completamente impensável. Eu pensei que o recuo da Faak era ruim, mas isso aqui é bizarro. É bizarro, né? Me lembra o recuo da AK-47 quando veio pro Warzone. A AK-47 no Cold War é maravilhosa. A AK-47 no Warzone, ela faz o recuo do Harry Potter, que é assim, ó. Sobe aqui pra direita, faz um raio, né? Cai pra esquerda e sobe de novo. É ridículo isso aqui. Isso aqui tem que acabar, velho. E a gente sabe que, a exemplo do que aconteceu em todas as outras seasons, isso aqui não vai ser mexido. Isso aqui não vai ser mexido, não vai ser rebalanceado, não vai acontecer porcaria nenhuma. Então é um dos motivos da minha frustração aí com essa arma que foi introduzida. A gente tinha expectativa, era pra ser a Galil do Cold War, e a Galil tem um passado glorioso nos outros jogos Black Ops, mas parabéns. Isso aqui, a começar pelo recuo, ninguém vai usar isso a média e longa distância. Por isso que eu tô comparando com a Faak. Ok, já vimos que não é nem um pouco razoável usar a Pharah pra média e longa distância. A Faak, até mesmo a Faak, que já não é especialista nisso, tem alguma coisa ali que dá um algo a mais, né? A cadência de tiro dela é muito boa, tiro na cabeça 45 de dano, 33 no peito, estômago e extremidades 30. A Pharah te dá 790 RPM, é bastante baixo, né? Você fica ali junto com a grauzinha quase. Na cabeça 49, 33 em todas as outras extremidades, beleza? O ADS
é bastante pesado. Na verdade, 300 ml é o padrão dos rifles do Modern Warfare, mas veja que a FAAC, a exemplo da Ram 7, a exemplo da própria Grau, tem uma puxada de mira mais rápida do que o padrão, que é 300 ml. Então a FAAC, hoje em dia, é o fuzil de assalto mais leve que temos em termos de puxada de visada, beleza? O movimento, né, a velocidade de movimento com a visada puxada não é muito diferente. 600 ml de bullet velocity base, né, a velocidade dos seus tiros não é bom, né, mas considerando uma arma para perto, tá ok. Sprint to fire time básico, hip fire básico, não tem open bolt delay. Beleza, a gente vai pro gráfico de TTK. A FAAC tem 467 milissegundos de TTK e a nossa FARA tem 532, isso no peito, tá? Na cabeça, iguala um pouquinho mais, né? A FFAR, mesmo com a cadência bruta dela de tiro, 45 de dano versus uma menor cadência, 49, dá uma puxadinha para perto, a FAAC ainda superior. No estômago, elas são praticamente iguais, até 22 metros, tá? Que é uma distância curta. Para rifle de assalto, quem é eficiente a mais distância geralmente brilha um pouco mais. A FAAC leva melhor nessa, que vai até 36 metros com o mesmo dano, mantendo o mesmo DPS. A FARA vai perder bastante da sua eficiência logo a 22 metros. E nas extremidades, mesma coisa. A 36 metros, a FAAC perde a sua eficiência, e a FARA a 22 metros. Estou comparando os status base, de uma arma e da outra. Dá para estender a distância, tem cano que fala que aumenta a cadência, mas não aumenta, tem essas coisas aí, tá bom? Então, não tem muito o que dizer em relação a FAAC e FARA. Ela tá no chão, tá nas loot box para você usar. Se vier numa loot box, se vier a versão roxinha dela, etc., dá para usar, é uma arma ok, o recuo dela é bem meme, mas visto que é praticamente uma FAAC na maioria dos casos, em termos de abdômen inferior, em termos de membros, fica um pouco atrás aqui no peito, fica um pouco atrás na cabeça, mas vá lá. A versão roxa da FARA tem 60 balas no pente, é uma ligeira vantagem que tem em relação à FAAC. E outro aspecto interessante que a gente vai ver aqui é que a FARA 8.3 tem 3.17 segundos de tempo de recarga. Salvo engano, aí um dos piores tempos de recarga do jogo. O que compensa isso é ela ter um carregador de 60 ao invés do carregador de 50 da FFAR. Mas isso aqui é tenebroso, isso aqui é bem ruim. Então, uma arma que, a meu ver, vem para ocupar espaço no seu HD, né? 28 GB de download. É uma arma que não vai ver jogo. Não vai ver jogo. Vamos falar então da submetralhadora do passe de batalha LC-10 em comparação às outras que estão aí mandando bala no Warzone. A MP5 do Modern Warfare é praticamente a mais opressora super curta distância, até 9 metros ela simplesmente deleta. Temos a Bullfrog, que em termos de status é muito legal, mas tem uma cadência baixa, então cada tiro conta muito. Temos a Mach-10, que é a escolha dos noobs, inclusive eu, porque ela é bastante forgiven, né? Essa cadência de tiro, você simplesmente vomita as balas e você tem uma chance legal de acertar tiros e de ter um TTK bacana, porém ela tem algumas desvantagens, como uma velocidade de sprint to fire pior e também o famoso, não tá mostrando aqui, né, mas tem open bolt delay, que é um atrasinho, ela atrasa 50 ms para começar a atirar. A LC-10 tem uma cadência de tiro ruim, tá aqui pau a pau com a Bullfrog, com a MP5, não é tão ruim assim, mas em termos de submetralhadora já vimos coisas melhores. Então 790, o recuo dela é bom, é muito vertical, é facilmente um dos melhores recuos aqui. A MP5, o recuo dela é caótico. A Mach-10 balança um pouquinho de lado a lado. A Bullfrog é bem diagonalzinho. A Bullfrog talvez seja o melhor recuo de todos. E a LC-10, ela é bem vertical e não balança tanto. Então o recuo compensa, beleza? A puxada de ADS tá um pouquinho mais rápida do que a da Bullfrog MP5. Suave. O Sprint to Fire Time padrão. O Tactical Sprint to Fire Time padrão, né? A Mach-10, como a gente falou, tem essa característica de ser um pouco mais lenta. Nós temos a velocidade de movimento da Mach-10 como a melhor do jogo. Inclusive, é melhor para você trocar de perto, já que você vai se movimentar, o cara vai ficar um pouco perdido. Velocidade ADS, a Mach-10 leva disparado. E aí, a LC perde bastante em termos de velocidade de movimento e em velocidade de ADS, em termos de comparação com a Mach-10. Padrão aqui, a área de hipfire.
A velocidade das balas não é das melhores, né? Então, é um pouco estranho você ter uma submetralhadora com uma cadência de tiro tão baixa, com um recuo tão legal, com uma velocidade de bala. Poderia ser uma submetralhadora que tivesse uma versatilidade maior. É isso que eu quero dizer. Poderia tomar o nicho da Stryker 45, tendo um alcance um pouco mais legal. Tendo uma bullet velocity um pouco maior. Isso aqui não impressiona ninguém. 400ms é muito razoável. Tá pau a pau aqui com a Mach 10. A MP5 e a Bullfrog tem 520. Os rifles de assalto estão começando ali com 600, o do Cold War. Do Modern Warfare tem rifle de assalto, começa com 800 de MS em termos de velocidade de bala, que é bom para você seguir alvos em movimento. Em termos de submetralhadora, geralmente você vai ter esse combate corpo a corpo. A LCDs poderia ser uma side weapon para, por exemplo, snipers, né? Que é uma submetralhadora que tem uma performance ok a curta distância, mas ela tem um alcance muito legal. Então ela serviria para curta, média distância. Hoje em dia, a Mach 10 e a Bullfrog fazem esse trabalho um pouco melhor. Inclusive, de talvez a melhor... Na verdade, é muito de gosto pessoal, mas talvez, em termos de rifle de assalto, a melhor alternativa, né, a melhor arma secundária para um rifle de sniper hoje seja a FAAC, em termos de TTK, em termos de leveza da arma. E a velocidade de reload 2.2 não é nenhuma maravilha, está intermediária aí. O pente principal tem 34 balas, tem um pouquinho mais de munição oferecer base do que a Mach 10, estendido, ela vai ter umas balinhas ali a mais também. A Mach 10 termina a extensão dela com 53, a LCD-10 pode terminar por volta ali de 55, 56, talvez até 60 balas, a gente já viu outras submetralhadoras com 60 balas como a MP7. Então, em termos de status, não tem absolutamente nada que brilha os olhos e que fala, pô, essa submetralhadora é legal, vou usar, tá? Pegou no chão? Pegou a versão roxinha que já está disposta, disponível ali no Warzone? Usa, seja feliz. Agora, não vá usar isso no seu loadout porque não vai valer a pena, assim como a gente vai mostrar aqui. Como a gente falou, se a LC-10 tivesse um alcance melhor do que isso aqui, 20 metros, né, outras submetralhadoras estendidas, a Bullfrog, a Mach 10, que tem status maravilhosos, estendidos, elas chegam a 25 metros, né? Eu esperava um alcance um pouco melhor, um alcance como o alcance da Stryker 45, que estendido chega a 42 metros, é praticamente o alcance de um fuzil de assalto, porém, com a leveza da submetralhadora, porém, a Stryker 45, vocês sabem que o recuo dela é bizarro. A cadência de tiro, ok, faz sentido em ter uma submetralhadora dessas, mas a LC-10 não chega lá. A LC-10 simplesmente não chega lá. Eu coloquei aqui para termos de comparação, né, o nicho em que a Stryker 45 tentou se enquadrar, e seria o mesmo nicho em que a LC-10 tentaria se enquadrar, né, uma submetralhadora precisa, com uma cadência um pouco menor, com um alcance um pouco maior, e a gente pode ver que a Stryker 45 tem 10% a mais de alcance base ainda do que a LC-10. A gente precisa ver com todos os attachments. Eu sei que a Stryker 45 se alonga pra caramba. A LC-10 a gente vai ter que ver, porque nesse momento, inclusive, de virada de season, os attachments, os acessórios estão sendo mexidos, tá uma bagunça louca no jogo e tem muito stealth change. Então, em breve, nós traremos informações sobre isso. Pode ser que a LC-10 entre nesse nicho e seja interessante. Seja interessante. Eu gostaria de ver uma submetralhadora com esse formato. Do mesmo jeito que nós temos rifles de assalto que são excelentes a curta distância, como o caso da SVAL e da FAAC, nós teríamos submetralhadoras, né, armas leves, armas mais portáveis, armas rápidas, que seriam boas, que teriam a sua, né, o seu sweet spot ali, a sua área perfeita de atuação de média distância. Nunca a longa distância, acredito, porque não tem como, mas uma média distância, a exemplo da Stryker, poderia rolar para a LC-10. Seria um nicho bem específico, mas como eu expliquei, poderia ver jogo. No momento, o que acontece é isso aqui. A MP5 do Cold War até 9,5 metros base deleta todos. A Mach 10 até 15,5 metros base, praticamente a favorita da galera. A Bullfrog até 14 metros tem os status mais dominantes em termos de todas as submetralhadoras.
ela perde um pouquinho em distância para a Mach 10, mas como eu já mostrei em outros vídeos, em termos de multiplicador, em termos de TTK, em termos de não ter um sprint to fire time alto, em termos de não ter atraso de câmera aberta, tenho vídeos, né, coloca o card aqui, editor, para a galera clicar se quiser ver, a Mach 10 versus a Bullfrog, eu provo por A mais B que a Bullfrog é superior. O Bullfrog tem um grande problema, cadência baixa, adiciona um alto valor a cada tiro, um valor de dano alto a cada tiro. Se você errar os tiros, você acaba se comprometendo bastante. E a gente vê aqui a nossa LC10 começando. Vamos comparar aqui, talvez com a mais popular, deixar mais limpo o gráfico. Começando a sua trajetória aqui, com praticamente 20% a mais de TTK. Um TTK 20% mais lento. E ela vai com alcance até 20 metros, um pouquinho além. Nada espantoso, e depois começa a perder TTK. Ainda não vejo o nicho, ainda não vejo a utilidade que teria. Eu acho que se ela viesse aqui a 24, 25 metros base, eu testaria. Eu uparia ela completo, testaria com um rifle de sniper de secundária, porque aí nós teríamos um encaixe em um tipo de loadout, entendem? Muitas vezes é difícil analisar uma arma separadamente, sendo que em determinadas circunstâncias ela brilha. É por isso que, por exemplo, eu coloquei a FAAC como fuzil meta no nosso vídeo de tier list de assault rifles. Ela, como rifle de assalto, no nicho de rifle de assalto, é uma arma estranha, assim como a Sval é, mas aliada a um rifle de sniper, ela brilha, que é o caso da LC10. Nessa situação, mas eu ainda acho que, né, ela precisaria ganhar muito em distância, em alcance efetivo, para bater de frente com a Mach 10 e com a Bullfrog, que praticamente em termos de recuo é a melhor submetralhadora que eu já experimentei. Espero que tenha tirado suas dúvidas, deixe no comentário o que vocês acharam dessas duas armas, se vocês já testaram, quais foram suas impressões, deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/jogacomoogro, conteúdo exclusivo no Instagram e no TikTok. Um beijo do Ogro, nosso conteúdo é diferente.